just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. Gente, olha só como a pessoa começa o vídeo aqui no canal. Toda descabelada. Gente, bom dia! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje vai ser um vlog. Sei que vocês estavam com saudade de vlogs aí, né? Mas até as coisas voltar ao normal aqui na cidade, vai demorar um pouquinho ainda. Então hoje eu resolvi vlogar pra vocês. Estou descabelada, gente? Sim! Por quê? Qualquer pessoa que faz caminhada, né, corre e tudo mais, não vai ficar arrumadinha, né, gente? Eu acabei de chegar, acabei assim, já tem uns 10, uns 20 minutos que eu cheguei da caminhada. Já coloquei minha roupa no varal, aqui, ó. Já tenho roupa secando, já coloquei tudo pra secar aqui bonitinho. Enfim, bom, vou lá lavar os cabelos agora, tomar um banho. Antes eu vou dar uma lavadinha nessas duas blusas, porque se deixar secar suado, vocês já viram, né? Não dá, não. Gente, então bora lá para mais um vídeo aqui no canal. Espero que gostem aí de acompanhar o dia juntamente comigo. Bora lá. Gente, já tomei banho, lavei os cabelos, ó, agora é só deixar secar. Ontem, ó, tá vendo? A cozinha tá limpinha. Ontem eu já dormi com as louças, né, com a cozinha limpa, lavei, tudo bonitinho. Então hoje tá muito tranquilo, né? Bom, vou fazer um café pra gente aqui antes de eu ir trabalhar. Vou atender hoje só na parte da manhã, gente. E vou fazer a minha manutenção das unhas, que já tá, ó, precisando, tá vendo? Já cresceu bastante. Vou fazer manutenção, depois volto pra casa. Tá? Bom, mas agora aqui vou começar a fazer um cafezinho e vou mostrar pra vocês o nosso cafezinho da manhã, tá? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Olha esse pequenininho aqui. Vem cá, amor. Nossa, que pequenininho lindo, mamãe. Dá tchau?
Fala oi com elas? Ei. Tudo bem? Ei. Cortei o cabelinho dele, gente. Ele tá todo, todo. Bom, já tomei café, graças a Deus. As crianças já acordaram, arrumei a mochilinha delas, né, meu amor? Ei. Agora eu vou dar uma maquiadinha nessas manchinhas aqui, né, gente? Ó, é inevitável. E vou ir, tá? Tô um pouco atrasadinha, então não vou mostrar pra vocês eu maquiando aqui, não. Mostrar o caminho aí, tá? Bora lá. Gente, acabei de chegar aqui no meu local de trabalho. Vou lá atender as clientes que tem para atender. E depois, na hora de eu... A boneca da Cecília. Todo lugar tem um brinquedo. E na hora que eu voltar para fazer a unha, né, a manutenção, aí eu continuo gravando para vocês, tá? Finalizei os atendimentos. Agora bora fazer essa unha que eu já não tô me aguentando mais. Gente, já acabei de fazer as unhas. Eu não fiquei filmando lá muito, né? Porque você tem que ficar com as duas mãos ocupadas. Ela faz as duas mãos juntos. Então tem que ficar lá dentro da cabine, né? Pra secar e tudo. Ó, chegar lá em casa eu mostro pra vocês direitinho com mais detalhes como que ficou a unha. E eu simplesmente tô apaixonada na delicadeza, na finura. Gente, a Ellen arrasa. Vou embora agora aqui, tá? Chegar lá, eu continuo conversando com vocês. Gente, já cheguei aqui em casa. Tô caçando aqui uma sacola. Já cheguei aqui em casa. E eu cheguei, tinha recebidos. Que delícia. E aí eu vou aproveitar e mostrar pra vocês aqui, ó. Recebidinho. Vou aproveitar e mostrar pra vocês, gente, os lacinhos que chegou pra Cecília, né? Lá da Laços e Tiaras da Valentina. Um mais lindo que o outro, vocês não fazem ideia. E também chegou recebido lá da Tamara Prado Story. Ela já me enviou algumas peças. E hoje ela me enviou mais duas peças de roupa que eu tô, assim, encantada. Vou mostrar pra vocês. Gente, mas antes de eu mostrar os recebidos, deixa eu mostrar a unha, né? Que eu fiquei de mostrar pra vocês. Olha só como que ficou. Tá vendo? E geralmente, gente, eu não faço cutícula, tá? Eu uso um redutrátil, que ele é de afinar a cutícula. Então, ela só arreda pra mim, ó, e depois eu passo o redutrátil nela, tá? Olha só, a unha que eu fiz, gente, ela é de gel, não é de fibra, tá? Só faço banho de gel, tá? Não, na manutenção, só faço banho. E olha só, aqui ela fez uma... Sei lá como é que chama isso, gente. Acho que é baby boom, sei lá, um trem assim. E aqui colocou dois brilhinhos, porque eu gosto da unha bem delicada e mais curtinha, tá? Olha só como que fica fininha, tá vendo? Eu acho muito ótimo o trabalho dela, muito delicado. Olha só, fica linda. Amei, gente. Ela arrasa demais. E eu não tenho problema com a minha unha não, viu, gente? Minha unha não estragou, ela tá intacta aqui. Na hora que ela tira a unha, tá lá bonitinho. Claro que a unha fica um pouco mais fina, né? Mas eu gostei muito. E aí, vocês gostaram? Olha só. Gostei. Gente, eu vou começar mostrando aqui os lacinhos que chegou pra Cecília, lá da Laços e Tiaras da Valentina. Olha aqui, um mais lindo que o outro, né? Ela mandou esse laço aqui, ó. Que ele é de bico de pato, tá vendo? E eu gosto muito pra usar no cabelinho da Cecília, porque ela, gente, por mais que ela tenha muito cabelo,
Ela detesta o cabelo dela amarrado. Então, eu só pego uma mechinha do cabelo, coloco lá, se tá arrumada, né? As mamães de meninas aí vão me entender. Olha só, ela mandou também esse conjuntinho, ó, que é mãe e filha. Eu venho um arquinho pra mamãe e o outro pequenininho pra filha. Olha que lindo. Gente, eu fiquei encantada, já tô doida pra usar com a Cissa. Gente, junto com esse conjunto, pra criança, veio também umas pulseirinhas tipo dessas, assim, ó, combinando com o laço. Que era uma transparente e duas azuis de cores diferentes. Mas a Cecília encantou com o negócio e já a levou pra casa da avó dela, pra mostrar a avó dela. Então, vai ter algumas peças aqui faltando, tá? Então, nesse kit aqui, faltou as pulseirinhas, tá? E com esse laço aqui também, ó, outro também de bico de pato, ó, tá vendo? Não machuca a cabecinha da criança, né? Lindo, maravilhoso esse rosa, olha. Também veio as pulseiras, ó. Vieram duas assim, de cores diferentes, tá vendo? Veio essa cor um pouco mais escurinha, essa aqui um pouco mais clara. E veio uma outra, com toda assim, ó, desse transparentezinho. Mas a Cecília também levou. Levou pra cada avó dela e não quer nem saber. Também veio essa outra tiara, gente. Olha que mimo. A Cecília fica lindinha de amarelo, né, gente? Então, eu fiquei encantada com essa tiarinha aqui. Super delicada, gente. E olha esse acabamento do negócio. Olha só como é bem feito. E tem até a etiqueta deles, ó. Laços e tiaras da Valentina, tá vendo? Número e tal. Você que é mamãe de menina, gente, vale muito a pena entrar em contato com eles. Porque fazem sobre encomenda, entrega para todo o Brasil e de ótima qualidade. Olha só essa fita grossa, sabe? E criança geralmente, né, pega, estica assim, ó. Estica. E esse aqui, ó, é de ter uma resistência. Então, vale muito a pena, compensa muito. E esse de pérola, gente, olha que maravilhoso. Olha isso. Todo muito bem acabado, gente. Tudo feito à mão. Pensa que maravilha. Olha só o acabamento desse laço, gente. Porque eu já comprei alguns pra Cecília antigamente. E aqui embaixo, gente, ficava tudo soltando, desfiando. E olha só o acabamento dela. É muito perfeito. Todo feito à mão, sobre encomenda. Então, gente, eu vou deixar o Instagram dela aqui marcadinho pra vocês, tá? Se quiser lá acompanhar. Porque, nossa, as nossas princesas merecem, né? Também veio esse recebido aqui, que é pra mim, que eu amei, né? Porque geralmente quando a gente vira mãe, a gente não ganha mais nada, gente. Vai tudo pros filhos, a gente só compra coisa pros filhos. E eu ganhei um look, gente, maravilhoso, lá da Tamara Prado Story, tá? Também vou deixar o Instagram dela marcadinho aqui pra vocês. E, ó, vou abrir aqui as duas peças pra vocês verem. Gente, vou começar mostrando a blusa que ela mandou, né? Olha só que linda a manga. Eu vou vestir pra vocês verem no corpo como que fica, tá? Na manguinha, olha, tem esse detalhe aqui abertinho que dá um charme. Mas um charme, um toque tão delicado. Olha, uma blusa de frio. E vem também com esse detalhe, esses dois babadões aqui, ó. Que fica maravilhoso, gente. Olha isso. As duas manguinhas. E também, gente, ela me mandou essa calça. Olha aqui. Tecido que estica, tá vendo? Estica. Vem esse cintão aqui que tá super na moda. Toda riscadinha, ó. O bom desse riscadinho aqui é que dá a sensação que a pessoa é mais magra, né? Mais alta, mais longilínea. Então, olha, uma calça também, maravilhosa. Vou vestir pra vocês verem no corpo como que vai ficar. Eu também tô curiosa. Porque eu só vi assim, ainda não vesti, não. Olha isso, gente. Pensa como é que eu vou ficar chata com esse look.